Só que antes, tem um presente aí, Dona Maria? Neto, dá uma olhada que recebemos essa tarde do Robson. Beleza! É suspiro? Gente, é um pacote desse tamanho de suspiro. Ô, Robson, vamos suspirar pra caramba aqui, hein? Beleza, gente. Que bonito, dá rosa. Nossa. Rosa, coisa mais linda. Eu comprava um suspiro antigamente que vem com uma bexiguinha. Você sabe, época, Neto, não, né? Hã? Que a gente recebeu aqui, eu já vou posicionar... Olha, que danado. Um vídeo que a gente... Oi, que isso? Danado, que danado. Tiago, que absurdo, Thiago, você gosta, Thiago? Você tem vergonha na cara de roubar suspiro ao vivo? Não fala com a boca cheia, rapaz! Ainda joga no chão, é pra... Meu Deus do céu! Cadê sua etiqueta? Gente. Cadê sua etiqueta? Não é essa etiqueta! Bom modos, eu tô falando! Não, etiqueta na camisa, meu Deus do céu! Olha isso, você gosta de suspiro? Mas nem não, gosta. Thiago, é ovo suspiro a vida quem dele. Quem te ofereceu? Desculpa, só uma pergunta. Eu tô mostrando pro público. Vai engasgar. Você vai engasgar. Não é pra equipe? Não é pra equipe, ele falou que é pra equipe, Maria. Mas depois, né? Calma, Thiago. Depois Mica, terminar pegou o programa. Quatro suspiros, rapaz. Tá quase pegou... terminando o programa. Espera um minuto. Calma, Thiago, olha, se eu deixar aqui ele pega. Ele tá com fome, coitado, dá suspiro pra ele. Dá suspiro pra ele. A Jenny falou que é verdade a linguiça lá. É verdade a linguiça? Mas, Neto, eu vou mostrar uma janta que agora você vai... Você quer tortura? Deixa eu mandar um abraço. Quem trouxe o suspiro? O Robson. Robson, um abraço pra você, meu amigo. Obrigado, viu? É muito gostoso, muito gostoso. Vamos comer o suspiro, se o Thiago deixar.